Olha a reação do secador. Meu Deus! Meu Deus, que garoto! Passa mal! O Santos passa mal! Ai, meu amor! É dele! Do dele! Da joia! A esperança da seleção brasileira! Pronto, tô aqui profetizando, meu Deus! Terminou sozinho, cara. Ninguém apertou. Terminou de sola, correu, olha. Que isso? Vacilou, não pode vacilar, cara. Pô, você não pode vacilar nessa vez. Henrique, não vai embora, Henrique, não vai embora. Zaguinha vacilou, cara. Não vai embora.